Y es esta semana en el Instituto of Business IOB realiza jurisdicción badala runoluras en Lima y atinan región rua runoluras en hat be estudiante finalista sira. Ceremonia jurisdicción badala runoluras en Lima ne realiza el Salón Instituto of Business IOB Fomento Dili, compuesto de programa Diploma D2, programa Diploma D3, programa licenciatura no programa mestrado. Reitor Instituto of Business IOB ia ni discurso encoraja na Fátima finalista sira a te continua aprende tamba aprende nei ia maneira e oi hodi aumenta conhecimento. Hau nia lia mena ngida rei pai mi, e me maha te te bebe ikon apa estudante sira roto, proceso aprendizaje o aprende ne la para o imi e grau. Ia? E pelo contrário, sai da que me aprende remendo, né, nessa base aí, né? Atu loke iminia anoi, atu loke iminia maneira de pensamento, mas bem, processo de aprendizagem tem que ser continua na fati. Lorum ba lorum, horas ba horas, minuto ba minuto, mundo ne sempre halai ba oi. Mega? Mundo ne ia nação quase 190 e tal nações ia mundo ne. Mundo ne la para ba de Timor, não. Mundo ne hakat na fati ba oi. Se me lacue atualiza em minha A, e me maxe laco e a computação mundo e da minha. Lega, atualiza em minha A na fati. Aprende na fati, lê na fati, ambroco na fati da tecnologia, ambroco na fati da aprende. Aprende nem bela e a maneira oi. Bela vai campus nem mos aprende ida. Bela vai tuir seminário nem mos maneira ida. Bela rona o seu amacelo culia nem mos maneira ida. Lê livro. Ida nem recurso me vem a boa de tebes para ir para a tua prenda. Atualiza em minha ana fati, né? Importante ter tebes. Também não é uma cara que congratula se o semestrado, né? Também, apesar de ser minha tina, ser minha idade, me vem a avançar, se ir na fati, ia ser a minha a cara a tua prenda. É, né? E também, e também, se eu se ver, nível ser a ser, precisa a tua halatuia. Finalista Domingos da Silva Hateten, mas que é processo de estudo, rassouro dificuldades hoje em, mas bela lá com esperança, onde continua a torretar sucesso e estudo. É um momento barra que nós gastamos tempo para estudo, mas é um momento gasta tempo em estudo, e depois nós, de problema outro, quando nós estudo, nós temos momento de tempo corona, a mim, trepaite, mas a mim, lá com a minha vontade, a mim continua na fazer, a mim estudo, estou em loro, a mim bela, sucesso ia é um estudo dele. Hanes aí é mais jovem, ida há contribui para esse momento. Contribui Lucy nebe, contribui Lucy área nebe mais agora na há Hanes área técnica informática nebe mais agora na há forte. Hanes há esse setor há precisa tu desenvolve Lucy a uma capacidade intelectual nebe mais há aprende durante tina há te escola. Estudo ida né suporta a sua família. Primeiro sirenia oração, sirenia motiva, liliu e o processo aprendizagem mestrado ida né. E família mos sempre foi ano em ida, mas ira ora rio ruma ne bem maca ita tem e saída da ruma ita preocupa o serviço selo, mas ve sirnia motivo ba ita foi ano em ida ida né experiência ne bem maca hetan ia IUB ida né, kata ka contribui ba ia ita nia nação ida né, liliu ami ida matéri hirak ne bem maca ami hetan né apoio teves baia serviço fatin quase matéria sira nené relevante ho e a parte serviço ninha total finalista nebe tur jurisdicción hamutu katus lima ronolora sentolu nebe composto se faculdade economia e negócio informação comunicação e tecnologia hospitalidade e turismo no programa mestrado hamutu ronolora singidang.